Hoje, esse lindo modelo que vocês estão vendo no clipe, aonde vamos estar tá montando com transferência Crampus, atualizando para vocês também esse método. Então, para isso, vocês vão estar tá começando no personagem mulher. E vou estar tá mostrando o material que vamos estar tá colocando para poder estar tá fazendo esse belo conjunto. Começando em jaqueta bomber de couro, deixando a número 18, couro Poá fechada verde, e vindo em calças de couro e deixando pela número 7, a couro com zip cinza. E na sequência vocês vai estar tá vindo também aonde fica esses tênis esportivo o número 2 deixando os brincos bicolores número 40 esse brinco que vai manter o crachá a ou cachecol ou fones que salvar no homem. E na sequência a brindada verde branca a número 2 como é dela para ele então temos que deixar essas luvas. E agora vocês vai estar tá salvando no último slot assim? Vai colocar o traje da chica louca forçando o círculo laranja para o jogo entender que salvamos e vai mudar para o homem em qualquer roupa camuflada que vocês tenha de Merge, deixando também no primeiro slot por umas luva azul salvar e buscando por qualquer brusas camuflada assim. Para vocês poderem estar tá jogando os logos naquela roupa que salvamos na mulher Ou aqueles que são do PS4 podem usar os slot mágico de DMO para finalizar no final E agora eu vou estar tá vindo em tênis de corrida o número 9 retro azul Vou estar tá colocando por ele E vou estar tá vindo também aonde fica esse tipo de calças de cargo e vamos estar tá comprando a cargo areia a número 10. Na minha conta, eu acostumo estar tá deixando a Krampus Hediondo e vou estar tá deixando, como agora é dele para ela, as luvas número 12. Então, vou estar tá entrando nessa corrida que eu vou estar tá deixando na decisão desse vídeo, que cada quinta-feira muda de localização. E no momento do carro saindo, sempre em uma sessão de convite, fazendo esse procedimento vai tá ativando e vai tá trocando de personagem. Vai tá nascendo assim? Entrou no porco fardado, passa a seta aonde salvou a roupa e volta para atual, vai tá passando esses logo bugando desse jeito para vocês também. Saludo a todos amigos que entrou em minha atividade. E para vocês poderem estar tá retirando esse conjunto, eu coloquei uma escuta LCD e criei dois sessões apenas por convite, e agora vocês vai estar tá vindo em botas emborrachada compre a número 9 trilha laranja. E agora vai estar tá salvando e vai estar tá bugando pelo telescópio a máscara do Crampus e assim que vocês bugarem e salvar. Mais uma vez vai estar tá entrando na corrida. Confirme as definições para poder estar jogando. E nesse momento do carro vocês já pode estar tá saindo e já podemos estar tá fazendo o procedimento mais uma vez de vocês estar montando naquele seu veículo pessoal e apertando seta para a direita para trocar de personagem. Vai estar tá nascendo assim? porco fardado mais uma vez e agora passando a seta aonde salvou as luvas, voltando para atual vai tá passando retira o conjunto e vai tá salvando e agora, assim que você salvou, vai tá vindo aonde fica esses macacões comprando o fumigador 10 travando no telescópio, selecionando o conjunto que salvamos assim salvando na loja de máscara dessa maneira também Entrando dentro do serviço Titânico, confirmando as definições para poder estar jogando. E agora, assim que vocês nascer aqui dentro, observe que a manga longa vai estar tá quitando também. Vem até a loja de arma aqui dentro do serviço titânico. Aí, para quitar essa máscara, coloca um respirador e retira. E agora sim, vocês podem estar tá salvando no primeiro slot, assim, e já podemos também tá escolhendo aquele seu cinto almejado. Eu quero cintos brancos de corrida, vocês podem escolher cintos de codre policial, cinto de paramédico aqueles acessórios também do fliperama vai estar tá indo para pública ou saindo e vai estar tá entrando no porco fardado ou se senão um caminhão de problema passando a seta aonde vocês salvou daquele jeito que vai estar tá acontecendo isso vai estar tá passando cintos mantendo seus logos e mantendo tudo que já estava no seu conjunto e para vocês poder estar tá retirando esse belo conjunto, apenas vai estar tá colocando uma escuta LCD e depois criador e sessão apenas por convite e também vocês podem colocar finalizando um respirador um capacete branco colocando também uma mochilinha que vai ficar bem legal Eu espero que vocês tenham gostado um forte abraço do manenoque fica na paz todos e até o próximo vídeo que vai sair para vocês no canal no Capricho fui!